time maravilhoso. Sei. Tá bom, Thiago. Falcon não critica, né? Só da rede. Tá pegando. Tá querendo pegar o que, Shinja? T4. Eu e o Mario estão upando junto. Ele já pegou já. Nossa, calma aí. Ué, Jesse morreu. Nossa, tá caindo Normandia, velho. Tier alto, meu Deus do céu. 3 vezes consecutivas. Caralho, matei vários Kataiba aqui, velho. Não, deu em dois tanques.
Uma bandeira. Caralho, só tem eu e mais um, velho. O que eu vi tão fodido. Mais um. Nossa, eu vou salvar essa partida. Sozinho, velho. Cante aérea, velho. Matando todo mundo. Meu Deus. Merda de time, cara. Cara, que tanque prêmio nem pra ajudar esse bicho. Caralho, só dá certo, velho.
outro lugar pra olhar, velho. Bagé, você... Foi mal. O Bagé, você caiu, velho. Dog fight. Se fudeu. Profissional. Nossa, mano, a antiaérea do meu time, velho, não deu um tiro pra me ajudar, velho. Vai tomar no cu esses noob do caralho. Tirar sarro dele aqui. Boa, Bajesta. Natureza.